Olá pessoal, hoje eu vou fazer um teste com vocês a respeito do potencial elétrico do chão que passa para o meu corpo. Estou falando, não, eu vou vencer o potencial elétrico do chão, ele não vai passar para o meu corpo. Dá uma olhada aqui, ó. Mostra aqui para você. Olha a quantidade de tatame que eu botei: é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tatames de borracha com um dedo mais um solado de trabalho. Segurei aqui, vamos ver se o potencial elétrico passa por tudo isso para minha bota, para o meu corpo. Vamos ver. Ó, 35 volts. Tá vendo 35? Olha a quantidade de borracha, mostra para mim. Olha a quantidade de borracha que o potencial elétrico consegue passar. Lembra, se eu colocar o pé no chão, ele absorve 100% do potencial elétrico do chão. Ó, quase 100%, né? 100 volts. Qual a conclusão que eu chego? Tá vendo, ó, meu pé no chão? Tirei o pé do chão, vai para 40. É, se por exemplo fosse o Peter Pan voando aqui, os dois pés flutuando, daria zero. Realmente, potencial elétrico, eu não tomo choque, mas ele consegue, de maneira surpreendente, passar por toda essa camada de borracha, pelo solado e chega até mim, né? Isso é impressionante. Ou seja, o potencial elétrico vence a borracha, ela consegue diminuí-lo, mas ela não consegue fazer a perda de contato. A perda da transferência do potencial elétrico através de tanta borracha para o meu corpo e o solado. Então, 1 a 0 para o potencial elétrico versus borracha. Valeu.